Olá, eu sou Denis Lima E eu sou Gabriel Cordeiro. e nós somos contadores de histórias aqui do projeto Mamãe e Eu. E para o vídeo de hoje, nós vamos falar de onomatopeias. O tio Gabriel vai explicar para vocês o que são as onomatopeias. As onomatopeias são formas da gente imitar o som dos animais através das nossas palavras, como seres humanos, ou de objetos também. Mas no vídeo de hoje, vamos usar animais como exemplo. Por exemplo, como o galo faz, tio Denis? O galo canta, cocoricó. E como que o pintinho faz? O pintinho pia, piu, piu, piu. E a abelha? A abelha, tio Gabriel, a abelha zune, zu, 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 zu. E a vaca? A vaca muge, mu, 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 mu. Essas são as onomatopeias. Esse é o som dos animais. A coruja pia, o lobo uiva, o leão ruge e o grilo canta. Cri. Vamos lá, Gabriel, mais uma vez para as crianças decorarem. Esse é o som dos animais. A coruja pia, o lobo uiva, o leão ruge e o grilo canta. Cri. Esse é o som dos animais. Agora que você já sabe o que são onomatopeias e você já conhece a nossa música sobre as onomatopeias, eu vou propor uma atividade muito legal pra gente. Eu vou tocar e cantar, o tio Gabriel vai tocar também, e na hora de fazer a onomatopeia, ou seja, o som do animal, é você que vai fazer aí da sua casa. Então vamos lá? Esse é o som dos animais. O cachorro late, o gato mia, a galinha cacareja e o pato graça. Esse é o som dos animais. O cachorro late, o gato mia, a galinha cacareja e o pato graça. Esse é o som dos animais. Muito bom, crianças! Foi muito legal fazer essa atividade com a sua participação aí de casa. Até a próxima! Tchau, pessoal. Até a próxima.